O Cabeção, e o que, que você imagina daqui pra frente, assim? O que, que tu acha que vai acontecer contigo, assim, você olhando, pá, que você é um cara talentoso, já tá na Praça é Nossa, o que, que você tá esperando uma vir aí, assim, vou, né, profissionalmente? Banheiro aqui. Tu vai onde, filho? Pois é. Vai onde? Vai fazer o, tentado, rapaz. Vai fazer o pigmeu chorar? Vou fazer o gigante chorar. Não, gigante chorar. Isso aqui é uma mentira, né, meu irmão? Porra, fazer o gigante chorar. Porra, o salário, ó. O salário. Me diz uma coisa, tu fez professor Raimundo, você não fez a escolinha do professor Raimundo? Eu fiz, eu participei, foi meu primeiro trabalho na Globo, que eu apareci falando, né, eu tinha 7 anos, eu fiz o, como se fosse o filho do Rolando Lero, do Rogério Cardoso. Caramba, Levando cara. Papo. Eu aí fui dirigido pela Sininha de Paula. Sininha teve aqui, pô, ela falava que eu era muito cínico, pô, você é cínico e tal, e me dava uma moral, ela gostava muito do personagem que eu fazia, né. A gente ensaiou lá durante muito tempo para apresentar. Foi um especial do Criança Esperança, onde todos os personagens viraram crianças, eram os filhos dos personagens. Tu, desde pequenininho, então tu já tá vendo aquelas câmeras, aquela luzinha da câmera já, pai e você ali, desde pequenininho. Você tinha quantos anos? Eu tinha 7. Aí quem fez também esse especial foi a Débora Seco. Tinha o Rafael Monteiro, que é um ator que faz muita publicidade, que é diretor hoje em dia. O Rashi Chong, que é o Diego que era Diego Larré, agora hoje em dia é o Rashi Chong, humorista. Sim. Tinha uma galera muito maneira nesse trabalho que eu fiz. Eu guardo com muito carinho essa recordação aí. E tu tem vontade de voltar às novelas, voltar a fazer um... Essas coisas que você fazia, Malhação. Malhação, não tem Malhação, não tem Malhação? Acabou, não? É, a Malhação acho que deu um tempo por enquanto. Não tá tendo, não. Outro dia eu vi várias fotos das pessoas, 15 anos depois. Aparece a turma toda 15 anos depois. Ah, eu vi, muito todo legal. Todo mundo com 39, 38. Muito legal. Agora. Você viu isso? Eu vi. Agora, eu muito vi, importante, sim. Muito importante, o SBT lá, eu fui com ele. Fiquei impressionado o carinho que o pessoal recebeu. É, é muito legal. Familiar. Cris Flores, né? Marcelo Nóbrega. Gabi. E ali é uma família, a parte é nossa, uma família. O Caso Alberto de Nóbrega, pô, é um. Caso Alberto. É o The Best. Você vai aprender muito ali. Cris Flores, Léo Dias, cara, todo. Gabi Cabrini. Todo mundo recebeu ele muito bem. Ele foi abraçado da faxineira até o diretor. Todo mundo abraçando todo ele. Todo mundo gosta dele. Você é muito querido. Tá bombando aqui, tá bombando. Cara, aquele daço, todo mundo curte. Por isso todo mundo ficou muito triste, muito impactado. E todo mundo torceu por você. Então, te ver aqui agora tá sendo, com certeza, para todo mundo que tá assistindo aí, uma puta alegria.